Maria, oi. Quem é Jesus? Filho de Deus. O Filho de Deus? Tudo bem, Nicolas? Tudo bem. Qual foi o tema que você mais gostou? Ah, tia, eu gostei mais do tema Quem Sou Eu. Quem Sou Eu? É. E o que você mais gostou? O que você lembra assim, desse tema? Ah, eu lembro que no dia desse tema teve um culto especial. E aí eu lembro da minha pregação. E através dessa pregação, as tias falaram comigo, essas coisas. E aí elas me auxiliaram, me ajudaram a saber quem sou eu na minha casa. E aqui na igreja também. E aí eu descobri que eu sou um pregador aqui na salinha, no Ministério Infantil. E o que você mais gosta de fazer? Aqui no Ministério Infantil? Isso. Ah, eu gosto de falar sobre a palavra de Deus para os outros. E assim eu consigo entrar mais na vida de Deus. Oi, Helena! Oi. Tudo bem? O que você mais gosta do Ministério Infantil? De cantar? É? Tudo bem, Maria Clara? Tudo. Qual tema você mais gostou que a gente já trabalhou esse ano? Eu tenho um chamado. E o que você mais gostou? Você lembra como é que foi o culto? Lembro. Primeiramente, eu gostei de pregar, fazer a pregação para todos. E gostei de dançar, porque dançar é o meu sentido. E também eu gostei sobre o tema do chamado, que a gente tem um chamado. Então isso é uma coisa bem importante que todos podem ter. E é isso. E o que você mais gosta de fazer no Ministério Infantil? Ah, eu gosto de cantar louvor, dançar, fazer uma pregação. E também fica escutando a palavra. Ô, Júlio, você sabe quem é Jesus? Quem que é Jesus? Ele morreu no céu e ele ressuscitou na cruz. Ele ressuscitou na cruz? Que lindo, né? Então tá bom, Júlia. Tem mais alguma coisa? Ele mora no céu. Mora no céu? Então tá bom. Oi, Vitor, tudo bem? Sim. O que você mais gosta do Ministério Infantil? Bom, das aulas que tem na igreja. Das aulas? Uhum. E qual foi a aula que você mais gostou? Foi essa daqui que tá acontecendo. A que tá acontecendo agora? Uhum. Do Espírito Santo? E as outras que a gente já falou também? Sobre oração, família. Legal. Muito legal. Jesus é o caminho. Uhum. Desses, qual você mais gostou? Eu tenho um chamado. Eu tenho um chamado? Uhum. O que você mais gostou desse culto? Bom, que eu tenho um colete do exército. Que foi muito legal, a gente mais sou. Oi, Paulo, tudo bem? Sim. O que você mais gosta no Ministério Infantil? As tias. As tias? E o que mais? Só. Só das tias? E da oração. Qual tema você mais gostou? Eu gostei do Prossiga para o Alvo. Prossiga para o Alvo? Sim. O que você achou de mais legal? De tudo. De tudo? E o que você mais gosta de fazer no Ministério Infantil? Gosto de participar das aulas e fazer as brincadeiras. Luana, qual foi o tema que você mais gostou? Eu tenho um chamado. Eu tenho um chamado? O que você mais gostou desse tema? Todos têm um chamado e que a história de cada um pode ser transformada. Mesmo. E o que você mais gosta de fazer no Ministério Infantil? Quando tem alguma coisa, encerramento assim, na, tema. Uhum. Eu gosto de louvar, eu gosto de dançar. Tudo bem, Richard? Tudo bem. Qual foi o tema que você mais gostou? Que ele chorou na minha casa. E no Ministério Infantil, o que você mais gosta de fazer? Ajudar as tias. De ajudar? É. Então...
Oi, Laura. Oi. Qual foi o tema que você mais gostou? O tema me chamava. E o que você lembra desse culto? Que as meninas dançaram e que teve uma pregação. E no Ministério Infantil, o que você mais gosta de fazer? De ouvir a palavra, que a Chia fala. Tudo bem, Mica? Sim. Qual foi o tema que você mais gostou? Jesus pintando a minha história? O que, que você mais gostou desse tema? Pra gente conversar sobre Deus pintando a minha história. Isso mesmo. E o que você mais gosta de fazer no Ministério Infantil? Eu gosto de ler a Bíblia e aprender mais sobre a Bíblia. Ah, então tá. E você tá contente fazendo as danças também? Tá bom, obrigado, viu? Tudo bem, Rafa? Sim. Qual foi o tema que você mais gostou? Difícil escolher. Difícil escolher? Eu acho que o que eu mais gostei mesmo foi aquele que tinha os bonecos lá. Aí cada domingo da semana era uma cor diferente. Um domingo. Era um negócio lá do. Acho que era do mês que tinha fundado a primeira igreja. Ah, Novembro Quadrangular? Isso. Esse é o que você mais gosta? Sim. Ah, a gente vai ter de novo agora, mês que vem. Sim. E o que você mais gosta do Ministério Infantil? Da escolinha. Da escolinha? Sim. Ah, então tá bom. Obrigada, viu? De nada. Tudo bem, Jaider? Tudo. Qual tema você lembra, assim, que você mais gostou? Prosseguindo para o alvo. Prosseguindo para o alvo? O que, que você lembra desse culto? Ah, eu lembro que a Tia Nancy pregou. Eu lembro da decoração que ficou muito legal. E eu lembro que a Tia Nancy também deu uma coroa pra gente. Isso, esse tema, você sabia que ele foi de fevereiro? Mês do meu aniversário. Foi no comecinho do ano. Né? E o que você mais gosta de fazer no Ministério Infantil? Ministério Infantil? Tipo, quando a tia pede pra fazer alguma coisa no culto, eu gosto de fazer algo. Tipo, dar uma palavra, começar o culto. Você gosta de participar? Gosto. Jaider, deixa um recado agora pras crianças e juniores. Se você não participa dos juniores, do cultinho, venha participar que é muito legal. Provavelmente você vai gostar muito.